Tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com a minha colega Dayana, tá? Ela tá com o bichinho dela, é o cachorrinho. Qual é a raça dele? Ele é muito cachorro, né, amor? Cachorro tem que ter raça. Tipo, o cachorro do meu tio, ele é misturado. Ele é pitbull e salsicha. E tem mais uma pequena aqui. O nome dela é Paola, tá? Ela é muito fofa, tem 6 anos e ainda é muito pequenininha. E ele também, nós temos 2 animais. Ele também é meu animal também, sabia, pessoal? Ele é tão bonitinho, né? Não? Ó, esse é o meu bichinho. É um porquinho da Índia, tá, galera? Então, gente, a gente vai terminando esse vídeo por hoje. Eu não sei se a gente vai fazer outro vídeo, tá? Então, que vocês fiquem legal. Dê um link aqui embaixo, tá? Por favor, curta esse vídeo. Tô te pedindo, por favor. Tchau, galerinha.